Para a frescura das sombras do largo do Marquês de Marialva, sai o viajante, sobe a breve rampa e, depois de ter mirado com o seu vagar o templo de Diana, que de Diana não é, nem foi nunca, e esse nome deve ao inventivo Padre Fialho, dirige-se ao museu. Em caminho vai meditando, como a viajante sempre convém, na sorte de certas construções dos homens.